sou gerente responsável pelas unidades de fabricação e montagem de rodeiros ferroviários. Nesta unidade em Osasco, nós fazemos a montagem dos rodeiros de vagão, locomotivas e carros de passageiros. Após a montagem do rodeiro, ele passa pela inspeção final, onde é feita toda a verificação dimensional para sua aprovação e entrega ao cliente. CBFA iniciou o processo desde 2010, iniciou na fabricação de eixo. Hoje nós somos a única empresa no Brasil com uma estrutura, com uma fábrica dedicada à linha de eixo, com a capacidade produtiva em torno de 1.600 eixos. Temos também na nossa linha um processo de retífica que fazemos em 100% dos eixos, e isso garante uma durabilidade maior, uma vida útil maior, trazendo para o cliente uma garantia no processo. Todos os nossos eixos são tracionados, partícula magnética. Então hoje no Brasil a CBFA é a única linha com a capacidade produtiva com esse porte. Eu atuo na área de qualidade, onde eu faço inspeções de rodeiro, documentação e também peritagem. É um sonho, né? Eu comecei aqui como estagiária, depois assistente de processo e agora eu estou atuando como inspetora da qualidade. A engenharia CBFA desenvolve desenhos para os processos de fabricação dos eixos. Como um exemplo, né, aqui nós temos um eixo de locomotiva, né? Então a CBFA busca soluções dos negócios dos nossos clientes, como por exemplo no desenvolvimento de uma peça. E tem clientes que precisam nacionalizar alguns equipamentos, algumas peças, que nós auxiliamos nesse processo também. Temos aqui ferramenteiros capacitados, técnicos mecânicos, eletricistas, eletrônicos, toda a parte de infraestrutura e manutenção dos equipamentos é de responsabilidade nossa. Trabalho no controle de qualidade de tubos. Somos responsáveis pela entrada, processo e saída do material. Aqui temos os controles rigorosos, dimensional, propriedades mecânicas, composição química. Eu sou o responsável pela engenharia na parte de molas. Esse setor é responsável por fabricação de molas desde 9,50mm até 70mm em rolamento a quente. E a fabricação dessas molas são para o segmento de mineração, segmento de tratores, segmento agrícola e principalmente a gente fabrica as molas para suspensão dos vagões e locomotivas ferroviárias.